Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Sejam bem-vindos a este lugar especial em que a nossa mãe apareceu para fortalecer a nossa fé, consolar as nossas aflições, apresentar a Deus os nossos pedidos, convidar-nos à oração e à reparação pelos nossos pecados, pela salvação das almas e a paz do mundo. A nossa mãe gostaria que todos, guiados pelo seu amor materno, pudessem ter aqui um verdadeiro encontro com o seu filho Jesus. E tendo chegado com a humildade de peregrinos, ou até mesmo com a curiosidade de turistas, pudessem voltar com a dignidade de missionários e apóstolos convictos do seu coração imaculado. Rezemos neste santo texto pela paz no mundo e os governantes, pela paz na Igreja, pelo Papa Francisco, pelos sacerdotes consagrados e leigos, pelas famílias, todos os doentes do corpo e da alma, todos os pobres e afastados de Deus, todas as pessoas que nós trazemos em nossos corações. Meditaremos os mistérios luminosos do Santo Rosário. E no primeiro mistério, nós contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão. Do Evangelho de São Lucas. Quando todo o povo ia sendo batizado, também Jesus foi. E estando ele a orar, o céu se abriu e o Espírito Santo desceu sobre ele. E em forma corpórea, como uma pomba, e veio do céu uma voz. Tu és o meu Filho bem-amado. Em ti ponho minha afeição. Com o batismo, Jesus manifesta-se publicamente ao povo, que, preparado pela pregação de São João Batista, espera sinceramente o perdão de seus pecados. Jesus inicia a sua missão com a oração e recebe o envio pelo testemunho do Pai e pela unção do Espírito Santo. Jesus é a boa nova, porque veio justamente para trazer o perdão de Deus. Por isso não veio com a sua majestade, mas com a humildade, como servo que carrega o peso das tristes consequências das nossas faltas de amor e obediência a Deus e para oferecer-se como vítima de expiação pelos pecados. Em Jesus, podemos contemplar quais atitudes devemos ter para sermos missionários e para que o Evangelho chegue a todos os nossos irmãos. Devemos ser pessoas de oração. Na oração deve iniciar e terminar tudo o que fazemos. Devemos ser servos, sem querer sobressair, sem buscar aplausos, sem temer as críticas, sem desprezar os conselhos, sem nunca nos desviarmos do rumo que Deus nos traçou com os mandamentos e dos compromissos que tomamos frente a Ele e aos irmãos, mesmo que isso nos custe o sacrifício e as lágrimas. Devemos buscar antes de mais nada a glória de Deus, isto é, que o seu amor seja conhecido e amado por todos. Peçamos para que possamos abrir-nos cada vez mais ao dom da oração e uma verdadeira entrega a Deus. Rezemos para que o Espírito Santo possa reavivar a fé dos que por vários motivos se enfraqueceram e deixaram a oração. Ofereçamos este mistério em reparação pelas nossas faltas de fé e testemunho cristão. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério luminoso, a transformação da água em vinho nas bodas de Caná. Do Evangelho de São João. 3 dias depois, celebravam-se bodas em Caná da Galiléia, e achava-se ali a mãe de Jesus. Também foram convidados Jesus e os seus discípulos. Como viesse a faltar o vinho, a mãe de Jesus disse-lhe: eles não têm mais vinho. Respondeu-lhe Jesus: mulher, isto compete a nós? Minha hora ainda não chegou. Disse então a mãe aos serventes: fazei o que ele vos disser. Jesus quis fazer o seu primeiro milagre numa festa de casamento, pois o plano originário de Deus para toda a humanidade e para a felicidade de cada pessoa é o de ser uma única família, comunhão de pessoas, reflexo da Trindade. Na transformação da água em vinho, Jesus manifesta-se como esposo, que vem para doar-se totalmente e desposar a humanidade,
libertando-o da tristeza do pecado que a separa de Deus e devolvendo-lhe a alegria da salvação. Jesus eleva o matrimônio à dignidade de sacramento e mostra que a comunhão profunda e inquebrantável que faz do homem e da mulher uma só carne não pode ser apenas fruto de uma atração mútua, mas é dom de Deus, é ação do Espírito Santo. Sem o vinho novo da graça, é impossível realizá-la. Por isso, a família cristã é um grande milagre, é o grande sacramento. Somente uma comunhão total em Cristo pode tornar-se um canal permanente de graça, graça do Espírito Santo e de paz para todos. A missão da Igreja, portanto, não pode acontecer se não começar na família e com a participação da família. Os pastorinhos nasceram de famílias profundamente cristãs, onde bem cedo aprenderam a oração, o sacrifício, a obediência, o ajudar-se mútuo, o pedir perdão. Tudo isso criou os pressupostos da fé, para que pudessem abraçar responsavelmente a missão que Nossa Senhora veio confiar-lhes. E depois ter muito que sofrer, mas a graça de Deus será o vosso conforto. Jesus quer servir-se de ti para me fazer conhecer e amar. Ele quer estabelecer no mundo a devoção ao meu imaculado coração. Rezai, rezai muito, e fazei sacrifícios pelos pecadores. Peçamos a graça de sermos fiéis à aliança de amor com Deus e aos nossos compromissos cristãos. Rezemos pela proteção e perseverança de todos os esposos cristãos, pela união de todas as famílias. Oferecemos este mistério em reparação pelos pecados de irresponsabilidade, egoísmo e falta de perdão que ferem o sacramento do matrimônio. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria,
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Terceiro mistério luminoso, contemplamos a pregação de Jesus e o anúncio do reino de Deus. Do Evangelho de São Marcos. Depois que João foi preso, Jesus dirigiu-se para a Galiléia. Pregava o Evangelho de Deus e dizia: completou-se o tempo e o reino de Deus está próximo. Fazei penitência e crede no Evangelho. Jesus, o Filho de Deus, o Deus conosco, ontem, hoje e sempre, é a novidade que não passa e que renova os corações, pois não é da terra, é enviado do Pai. Somente Jesus pôde preencher o coração de cada pessoa, pois revela plenamente a verdade sobre quem é Deus e quem é o homem. Jesus é o dom total do amor do Pai. Não veio revolucionar a lei de Deus, mas dar-lhe cumprimento com um dom total de si. Céu e terra passarão, mas suas palavras não passarão jamais. Quem as escuta e põe em prática, torna-se sábio, como quem constrói sua casa sobre a rocha, e esta resiste a todas as tempestades da vida. O reino de Jesus, que ele veio estabelecer, implantar nos corações, é o reino do amor e da verdade. O amor sem verdade não é amor. É o pior e mais perigoso engano para manipular as consequências e usar as pessoas. Hoje assistimos um contínuo roubo e esvaziamento da palavra de Deus como amor, misericórdia, justiça, paz, fraternidade, liberdade. Palavras sagradas que retratam o próprio ser de Deus e a sua vida divina, que quer manifestar e partilhar conosco, mas esvaziadas da verdade. A mentira é a obra insistente do inimigo de Deus, que sob o disfarce da bondade leva ao erro. Jesus veio destruir as obras dele, dando-nos a luz da fé que vence o mundo. A urgência maior que nossa mãe manifestou aqui na cova da Iria aos três pastorinhos foi a salvação das almas e a paz. Foram a oração e a penitência. Penitência, penitência, penitência. Quero dizer que não ofendam mais a nosso Senhor, que já está muito ofendido, que rezem o terço todos os dias. Peçamos que o Senhor aumente a nossa fé e nos torne testemunhas corajosas e fervorosas do Evangelho. Rezemos pelos cristãos perseguidos. A cada 5 minutos é morto violentamente um deles. Que o Senhor e a nossa mãe os sustentem. Ofereçamos este mistério em reparação pelas nossas covardias e manifestar abertamente a nossa fé. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério luminoso, meditemos a transfiguração sobre o Monte Tabor. Do Evangelho de São Lucas. Passados uns 8 dias, Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e João e subiu ao monte para orar. Enquanto orava, transformou-se o seu rosto e as suas vestes tornaram-se resplandecentes de brancura. E eis que falavam com ele dois personagens, eram Moisés e Elias, que apareceram envoltos em glória e falavam da morte dele, que se havia de cumprir em Jerusalém. Entretanto, Pedro e seus companheiros tinham deixado vencer-se pelo sono. Ao despertarem, viram a glória de Jesus.
Jesus, depois de ter dito a todos que a condição para ser seu seguidor é renegar-se a si mesmo e abraçar a própria cruz, sacrificar a própria vida por ele para salvá-la. Na transfiguração, revela aos três apóstolos a próxima glória da sua humanidade na ressurreição. Sua paixão não foi o triunfo da mentira e da maldade, mas a estratégia para vencê-las e fazer resplandecer pelo amor toda a luz da verdade sem usar a violência. Com a transfiguração, abrindo uma janela sobre a eternidade, Jesus nos convida à santidade, a pensar nas coisas do alto e a reavivar a nossa fé, para não nos deixar vencer ou revoltar pelas dificuldades e pelas contrariedades. Se tivéssemos mais fé, não teríamos medo de ter uma vida mais sóbria, e ela seria certamente menos sóbria. Não nos deixaríamos convencer facilmente com as promessas de bem-estar e de felicidade material. Se tivéssemos mais fé e desejo do céu, não nos deixaríamos tão facilmente transformar em objeto de exploração e de dominação. Pelo contrário, seríamos nós a iluminar os outros com a luz do Evangelho e das boas obras. Gozaríamos da verdadeira liberdade e da verdadeira riqueza que vem do amor. A nossa mãe, revestida de luz, aparecendo aos pastorinhos, disse-lhes: "Não tenhais medo, que eu não vos faço mal. O meu lugar é o céu." E eles, depois de ter aberto seus corações ao convite da mãe, pela primeira vez viram a Deus e exclamaram: "Santíssima Trindade, eu vos adoro. Meu Deus, eu vos amo no Santíssimo Sacramento." Peçamos ao Senhor que nos ajude a ser mais desapegados de nós mesmos e das coisas da terra, para podermos contemplar a Deus e anunciarmos o seu amor. Rezemos para que muitos jovens possam responder com generosidade e coragem ao chamamento do Senhor. Ofereçamos este mistério em reparação por todas as faltas de fervor, responsabilidade e preguiça no cumprimento dos nossos deveres, na oração e na evangelização. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Quinto mistério luminoso, contemplamos a instituição da Santíssima Eucaristia. Do Evangelho de São Lucas. Chegada que foi a hora, Jesus pôs-se à mesa e com ele os apóstolos. Disse-lhes: Tenho desejado ardentemente comer convosco esta Páscoa, antes de sofrer. Pois vos digo: não tornarei a comê-la até que ela se cumpra no reino de Deus. Tomou em seguida o pão e, depois de ter dado graças, partiu e deu-lhe, dizendo: Isto é o meu corpo, que é dado por vós. Fazei isto em memória de mim. Do mesmo modo, tomou o cálice, depois de cear, dizendo: Este cálice é a nova aliança em meu sangue, que é derramado por vós. Antes de sofrer, quando tudo iria escurecer-se no aparente triunfo da maldade, Jesus refulge na Eucaristia e com seu amor conforta o coração dos seus discípulos para que permaneça neles a memória e a eficácia das suas palavras, das suas obras e da sua entrega total ao Pai por todos. A Eucaristia é um mistério da fé, que torna presente cada dia no altar a paixão, morte e ressurreição de Jesus e a sua presença real no pão e vinho consagrados. Da Eucaristia, fonte da vida da Igreja, brota o ardor missionário e evangelizador. Na Eucaristia, Jesus quer atrair todos a si. Apesar de tanto amor, Jesus na Eucaristia não é suficientemente conhecido e amado, até mesmo pelos cristãos, que deixam de participar da missa dominical e pouco agradecem por este imenso dom de amor. Na última aparição, o anjo traz um cálice e uma hóstia na mão, deixa-o suspenso no ar e, depois de adorá-lo e rezar por 3 vezes uma belíssima jaculatória, levanta-se e dá a hóstia a Lúcia e o preciosíssimo sangue a Francisco e Jacinta, dizendo: Tomai e bebei o corpo e sangue de Jesus Cristo, horrivelmente ultrajado pelos homens ingratos. Reparai os seus crimes e consolai o vosso Deus. Peçamos a graça de tornarmos-nos verdadeiros adoradores eucarísticos, famintos do pão do céu,
que dá a vida ao mundo. Rezemos em agradecimento e para a perseverança e a santificação dos sacerdotes, que doando a sua vida a Deus, nos doam o pão vivo, Jesus Eucaristia. Ofereçamos este mistério em reparação aos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que Deus é ofendido na Eucaristia e pelas comunhões feitas com frieza e sem devido preparo interior. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos três Ave Marias pelas intenções do Santo Padre o Papa, pela conversão dos pecadores, pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve.
A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volver. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Voltados à imagem da Santíssima Virgem Maria, cantando, nos consagremos a ela. Oh, minha Senhora e também minha Mãe, que por intercessão da Santíssima Virgem Maria, de todos os anjos e santos de Deus, o Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduza à vida eterna. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, bendigamos ao Senhor.